Eu vou inicialmente passar a palavra ao Ferraz para dar todos os detalhes aí de mais essa parceria que estamos fazendo com a Federação Paulista. E depois a gente fala de horários, essas coisas todas, e esclarece as dúvidas aí. Boa tarde a todos presentes, jornalistas, amigos. Boa tarde, presidente Gesso, vice-presidente Dr. Laerte Alves Júnior, da Federação Paulista de Futebol. Nosso querido vice-presidente também, nosso grande amigo. Eu sempre perguntei para ele agora aqui, eu falei, como é que eles se chamam aqui, né, de apelido? Porque tem cidade que tem apelido vice-presidente, né? Falou, não, pode chamar o meu nome completo mesmo. Gente, é um prazer enorme estar aqui com vocês novamente, né? Eu quero, em nome do presidente Reinaldo Carneiro Basto, presidente da Federação Paulista de Futebol, que eu represento aqui, junto com o Laerte, parabenizar o presidente Gerso, a sua diretoria, a vice-presidência também. E quando eu falo coragem, é pela decisão, né? Decisão inteligente de novamente solicitar, junto à Federação Paulista, o programa Futebol Sustentável. Quando falamos inteligente, a gente observa essa gestão que vem fazendo um trabalho em tempo recorde, né? Um trabalho que já mostrou grandes resultados, não só dentro de campo, mas também na parte estrutural, na parte administrativa, na parte de finanças. E a gente observa muito e realmente nós elogiamos muito o Botafogo. Além de ter um orgulho de ter um clube tão grande representando aqui a nossa federação, que é um filiado importante. E tivemos aqui, na ocasião da Série D, alguns jogos importantes, onde tivemos recordes de público, né? Recordes até que impressionou bastante até a própria mídia nacional, principalmente o último jogo memorável com o São Caetano. Tivemos aqui mais de 25 mil torcedores. E isso nos orgulha porque o Botafogo abraçou também o programa Futebol Sustentável, que hoje é um case já em todo o estado de São Paulo, um case no Brasil. Nós temos hoje mais de 900 mil torcedores que já participaram desse programa Futebol Sustentável, em todos os clubes filiados. Já estamos próximo a 3 milhões de garrafas PETs retiradas do meio ambiente. Isso mostra que o futebol realmente tem uma força muito grande e que a federação vem inovando com ideias na gestão do presidente Reinaldo e com o objetivo principal, que é contribuir com o seu filiado. Lembrando rapidamente que esse programa ele tem três importantes, vamos dizer assim, três caracteres importantes, que o primeiro é a gente trazer a família para o estádio. A segunda, gerar receita ao clube, até porque para cada ingresso trocado a federação vai disponibilizar R$ 5,00 ao clube. E terceiro, contribuir com o meio ambiente. Nós sabemos que a garrafa PET é um item criador do mosquito da dengue, nós já estamos entrando numa primavera e a gente sabe que o verão é um problema muito sério, né, dessa epidemia de dengue, e o Botafogo mais uma vez contribuindo com a Cidade Limpa. Ou seja, nós devemos retirar com certeza mais de 50 mil garrafas PETs das ruas daqui da cidade de Ribeirão Preto. E estamos anunciando esse grande jogo, um jogo decisivo, né, para as pretensões do Botafogo. Eu acho que é uma das maiores decisões, né? A gente da federação, estávamos até conversando ontem com o presidente Gerson, junto com o nosso vice-presidente, conversamos que da importância de nós termos o Botafogo na Série B do Campeonato Brasileiro. Da importância da gente ter um clube tão forte representando o nosso estado no cenário nacional, né? E chegou o momento do Botafogo decidir, são dois jogos, e a federação, ela está fazendo a parte dela, e o Botafogo também. Quando a gente fala o Botafogo também, porque ele acaba abrindo a mão de ter uma renda financeira para ter público no estádio. Ele abre mão de ter uma receita maior para ter o seu torcedor do lado, para ter o 13º jogador dentro de campo. Isso mostra a grandeza dessa diretoria, isso mostra a grandeza desse clube. Então eu quero, presidente Gerson, em nome do Reinaldo, eu acabei de falar, mando um forte abraço novamente, parabenizou pela atitude e dizer que a federação está junto com o Botafogo.
A federação está junto com a imprensa, está junto com o torcedor do Botafogo e queremos colocar, assim, uma lotação expressiva para esse jogo. E sabemos que o torcedor vai fazer a diferença. Então, estamos disponibilizando, com a solicitação do presidente Gesso, o lote de 15 mil ingressos, né, 15 mil ingressos. Esses ingressos já estarão disponíveis já de forma imediata aqui na bilheteria, onde o torcedor poderá trazer duas garrafas PETs e trocar pelo seu ingresso. O presidente vai dar um pouco mais detalhes sobre a logística, né? A gente pede para que venha o torcedor. Nós não queremos mercado paralelo com ingressos, né? Sabemos que Ribeirão Preto é uma cidade muito grande e o torcedor do Botafogo é muito grande. Então, a gente pede para a imprensa e vocês que têm colaborado muito com a divulgação desse programa, para que divulgue que não existe venda de ingresso. Ingresso vendido, ele é proibido, é crime, podem denunciar. O ingresso é para ser trocado com garrafa PET, que é o primeiro critério. Então, com isso, nós vamos, com certeza, evitar qualquer tipo de intenção não boa para que se crie um mercado paralelo de ingresso. O Botafogo, ele vai criar alguns critérios, né, de quantidade mínima, que nós vamos respeitar, até porque tivemos algum incidente, é claro, bem pequeno em alguns jogos das PET, mas tivemos algum mercado paralelo que não foi isso muito positivo. Embora comunicamos à Polícia Militar, que é responsável realmente dar essa segurança para a gente. Então, nós vamos pedir para o torcedor realmente denunciar caso tenha venda de ingresso. Tá ok? A federação, ela está aberta para vocês da imprensa. Aliás, o diretor de comunicação, Bernardo, está convidando todos da imprensa, quando precisar ir lá na federação, por favor. Era um homem de Folha de São Paulo também, que está hoje na federação, né? Um novo organograma da federação, aberta para vocês, para quaisquer dúvida e também para fazer uma visitação sobre a nova Federação Paulista de Futebol. Ok? Eu vou passar a palavra novamente para o presidente e ele vai passar mais informações detalhadas junto com o doutor Aerte, o vice-presidente. Boa tarde, agradecer pelas palavras, presidente Ferraz, mais uma vez aqui presidente Ribeirão Preto, já é praticamente cidadão ribeirão pretano, né? Valine, grande colega também. Com muita felicidade, a federação está de volta a Ribeirão Preto nesse projeto. Foi um sucesso tremendo, né? Vale lembrar que esse projeto nós já temos há mais de 3 anos, correto, Ferraz? Mais de 3 anos. E aqui em Ribeirão Preto foi o local que nós conseguimos a capacidade máxima, né? Foi o máximo que nós tivemos no projeto, que foi o jogo do Botafogo e São Caetano. O projeto tem toda essa importância que o Ferraz disse, né? Mas tem um outro ponto, Ferraz. Acho que o Ferraz, eu já ouvi o Ferraz falar sobre esse assunto, nós já estivemos em outros eventos sobre o projeto sustentável, mas também que no projeto sustentável nós vemos que nós atribuímos não somente o ponto positivo quantitativo de torcedor, mas também qualitativo. Nós acompanhamos que, em sua grande maioria, o público que retorna ao estádio, o público que vem ao estádio, que troca as suas garrafas PET por ingresso, é aquele público família. Então, é a família retornando ao estádio. Nós sabemos a crise que o país vive, não é de hoje, e às vezes para um pai de família trazer sua esposa, seus filhos, realmente acaba ficando muito custoso pelos preços de ingresso, enfim, de alimentação, todos os custos envolvidos numa ida, aí, um evento de futebol. E com isso nós vemos uma melhora também qualitativa do nosso público. Nós acompanhamos realmente famílias retornando ao estádio. A federação poderia estar distante do Botafogo, nosso filiado, nesse momento importantíssimo. Nós sabemos a importância, como muda, né, o cenário, presidente, do Botafogo na Série B. E assim como na Série D, nós vamos apoiar os nossos filiados que chegaram nessa reta final, não só o Botafogo, mas o Guarani também. Estamos colocando a total disposição dos nossos filiados para aquilo que for necessário. Esperamos nos encontrar agora na Série B. Né? Foi assim, foi essa corrente que nós fizemos na Série D. Falamos que íamos até a Série C, pois bem, agora nós queremos nos encontrar no ano que vem já na Série B. Enfim, é isso. Bom,
algumas informações. Nós vamos começar a troca dos ingressos pelas duas unidades de PET a partir de agora, né? Nós vamos já fazer essa troca, sábado e domingo também vamos fazê-la, e durante a semana. Queremos o mais rápido possível terminar essa troca, até para tentar sensibilizar ao Ferraz, ao Laerte e ao presidente Reinaldo, né? Para que a gente consiga mais, né? Mas já conseguimos 15. 15 mil é um número importante, né? Então, vamos encerrar isso rapidamente aí para a gente poder, quem sabe, tentar um acréscimo nesse valor. Dizer aos proprietários de cadeira cativa, de camarote, sócios da modalidade ouro e os conselheiros do clube, eles terão acesso às numeradas, né, as cadeiras cativas e seus respectivos camarotes. Os que são sócios do ouro ficarão sentados na numerada e o proprietário de cadeira cativa usará a cadeira cativa. Então, estamos atendendo aí e estendendo aos nossos conselheiros também o privilégio de ficar aqui no setor de numerada. Acreditamos que esse seja um momento importante na vida do clube. Podemos ter um ganho quantitativo, um ganho qualitativo. Então, peço aos senhores o máximo de apoio possível ao Botafogo neste momento que nós estamos vivendo, na divulgação, né? Divulgar para que o torcedor venha trocar, da importância de nós conseguirmos ter esse acesso à Série B. Um campeonato muito difícil, né? Haja vista que o Botafogo, dos times que tiveram acesso da Série D para a Série C, o Botafogo foi o único que se classificou para esse sistema de mata-mata. Então, vamos aproveitar, vamos nos dedicar e buscar, se Deus quiser, essa classificação que o Botafogo merece. Não é o lugar do Botafogo, todos nós sabemos, é bem mais do que isso. Então, vamos divulgar isso, por favor, dar ciência aos nossos torcedores, e nós estaremos aqui nesses dias para fazer essas trocas e atender a nossa coletividade. Abrir as perguntas agora. Eu quero só complementar sobre a questão do cambista. Esses ingressos são trocados e a comercialização ela é proibida. Tá? Tanto o Botafogo quanto a Federação Paulista de Futebol vai estar muito bem alinhada com os órgãos de segurança aqui de Ribeirão Preto para coibir qualquer ato de cambista. Nós vamos estar espertos, já estamos conversando já com algumas autoridades locais para que durante a semana e também na partida, ali no momento da partida, qualquer ato nesse sentido, isso é crime, e nós vamos estar bem atentos para coibir esse ato. Pedimos que, se alguém for vítima, né, de uma tentativa ali de venda de ingresso que tenha sido trocado, que faça a denúncia para que a gente possa agir. Nós tivemos ontem, né, o presidente Gerson, o ex-presidente Valini, ficamos acho que quase 4 horas reunidos na federação ontem, ou até mais, né, presidente Gerson e Valini, tivemos até mais discutindo um planejamento, né, para essa decisão. E foi discutido todas as possibilidades, né? A primeira possibilidade, o lote de 15 mil, e o presidente Gerson e o vice-presidente Valini também solicitou uma carga maior. A federação colocou assim a conversar, né? Vamos fazer a análise desses primeiros 15 mil, mas existe sim a possibilidade. A federação ela visa lotar o estádio, né? Atender o torcedor do Botafogo, atender o Botafogo Futebol Clube e também torcer muito para que o Botafogo consiga realmente esse acesso. Então existe sim a possibilidade. É claro que ontem foi definido 15 mil, mas está aberto para voltar, até porque o presidente Gerson e o vice-presidente Valini, eles visitam a federação semanalmente. Então é muito fácil para a gente dialogar, são homens que trabalham muito pelo Botafogo, e ontem eu estava falando para eles, e isso que eu falo, realmente, me sinto lisonjeado de falar, porque quando a gente pega, por exemplo, sair de São Paulo, de Ribeirão Preto, e eu vim para cá agora, você deslocar e ficar o dia inteiro dentro de uma federação discutindo vários problemas, né,
e várias situações também, não só, por exemplo, o presidente Gerson ontem levou uma ideia também sobre antidoping, para fazer antidoping nesse jogo. Discutimos lá esse ingresso que o Valini acabou de colocar, o doutor Laércio também falou, de a gente colocar o ingresso, venda proibida no ingresso. Então, a gráfica já começou a mobilizar para fazer esse trabalho de venda proibida. Então, todos os ingressos que o torcedor vai receber vai estar muito fácil de visualizar, Kleber. Então, discutimos vários assuntos. Então, pode ter certeza que a federação está aberta, sim, para discutir, se houver a necessidade, para atender o pleito do presidente Gerson, e quem sabe a gente aumentar a carga. A federação ela tem algumas estratégias, né? Por exemplo, nós, antes de acontecer esses jogos importantes agora, vamos supor, decisivos, né? A gente estava focado em atender de forma inédita a segunda divisão. Tanto que a segunda divisão recebeu públicos interessantíssimos. Por exemplo, tivemos lá em Jaú mais de 9 mil torcedores, quase 10 mil torcedores. Em Bebedouro, aqui próximo, tivemos mais de 5 mil torcedores. Taboão da Serra, agora em Portuguesa Santista, sábado, com Palmeiras e Corinthians na TV, tivemos quase 3 mil torcedores. Então, a federação está atendendo todos os filiados, né? E, é claro, dando uma atenção naqueles jogos, assim, vamos dizer, mais importantes, e onde o clube necessita o apoio. E nessa fase agora, a federação focou em atender o Botafogo e o Guarani, e prontamente, antes de nós pensarmos, o presidente Gerson já estava batendo na porta da federação. Então, sempre que o Botafogo necessitar, a federação está pronta para atender. E nós vamos manter os R$ 5,00, sim, de reembolso por ingresso ao Botafogo. Veja bem, existe o programa, ele tem alguns critérios, né? Ele tem alguns objetivos, né? Ele tem algumas metas, né? Então, a garrafa PET, ele é um agregado, né? Em alguma das coletivas de imprensa que eu fiz, um jornalista me perguntou o porquê de garrafa PET, né? Nós tivemos a ideia, na ocasião, de agregar, entendemos que o torcedor, quando ele tem um compromisso, ele acaba vindo ao estádio. Por exemplo, tem alguns clubes que adotaram distribuir ingressos em cidades. E aqueles clubes não tinham retorno de público no estádio. Ou seja, o torcedor ganhava o ingresso, mas não ia. Quando nós aplicamos o programa Futebol Sustentável, o torcedor começou a trocar e vir ao estádio. Então, o espírito de cidadania, além do torcedor, é muito grande o torcedor. Então, qual que é o objetivo? É claro, tem uma regra. A regra número um é duas garrafas PET. Se o torcedor não trouxer as duas garrafas PET, ele não vai levar o ingresso. Esse é o critério número um. Número dois, o torcedor tem uma sensibilidade muito grande, ele leva mais que duas garrafas PET. E por isso que nós temos uma média de 3 garrafas PET por ingresso. Então entendemos que esse torcedor vai trazer muito mais que duas garrafas PET.